смертным это делает тебя бессмертным. Тогда практика победы это знание. Com quem que você imagina o seu grande amor? É você que diz que na nossa sala só tem sapo. É. Precisa ser um príncipe. Ah. Tu não dá um jeito nela, quem vai dar um jeito nela sou eu, que eu vou quebrar o dente dela, que ela vai engolir dente comigo com tudo, hein? O que você tá fazendo aqui? Você não entra. Aqui você não entra.